cedo. Tá escuro ainda, mas não se engane, não é tão cedo. São 7 horas já, porque aqui demora pro sol nascer no inverno. Aliás, o sol nasce bem tarde e se põe super cedo. Quase não tem dia. Mas enfim, hoje as aulas começam às 8. Ai, graças a Deus, gente. Ai, eu sou uma pessoa da manhã, muito melhor. Achei até que eu tivesse dificuldade para acordar depois de ter passado esse tempo de férias, que eu dormia até um pouquinho mais tarde, mas acordei super bem. E só de saber que às 2 da tarde eu tô livre, acho que já dá mais ânimo pra acordar, né? Então vamos lá, tá um frio aqui, sensação térmica de menos 16, mas assim, mas não tá ventando, que é ótimo, então tá até gostosinho de andar. E previsão de neve pra essa noite, então acho que amanhã a cidade volta a estar branquinha. Que aliás, é pra fazer frio, né? Que neve, né? Que fica mais bonito. Carregando um montão de coisa. Ai, papel, tecido. Já tem trabalho pra fazer em casa. Mas, gente, só de sair e ainda tá claro, é muito bom, muito bom. São 2 horas da tarde, é muito bom. Ai, cheguei em casa agora. Carregando peso. Tô morrendo de fome. Ah, porque eu não consegui comer entre uma aula e outra. Eu vou ter que dar um jeito de levar alguma coisa que dê pra comer. Que eu levei sopa, mas aí não teve. Assim, a aula acabou quando já começava outra e não tinha como descer pra esquentar. E também nem pode comer dentro de sala. Então, se fosse uma salada, é uma mais fácil, mas sopa, né? Tem que começar a levar salada em vez de sopa. Vou comer alguma coisa. Ia passar pra imprimir as fotos do Project Life, mas. Tava carregando muito peso e tô com fome, então vou comer alguma coisa e depois eu vou sair de novo. Comi agora o wrap que eu fiz ontem, que eu deixei pra comer rápido durante a semana, pronto, aqui pra lançar no almoço. Ai, ai. E agora eu vou ver um pouquinho de TV. As fotos, aí cheguei num lugar, não tinha papel, fui em outro, a máquina tava com defeito, até que consegui imprimir num lugar que eu tinha impresso, que eu não gosto, que eu acho que as fotos ficam muito escuras, mas enfim, até que agora já tá meio, já tá escurecendo aqui, né, já são o quê? Umas 4:30 da tarde, já tá escurecendo, não sei se eu pego pra fazer o Project Life. Eu ia começar a fazer o Project Life, mas ah, agora tá vendo, as fotos estão muito ruins. Estão muito escuras. Acho que tem alguma, não sei, a máquina onde eles imprimiram, sei lá, deve estar desregulada. Tá com um contraste muito grande, então olha só que horrível. Nossa, não. Acho que eu vou, sei lá, dar um jeito de imprimir em outro lugar, fazer as fotos ficarem melhores, pra assim começar o Project Life. Bom, hoje faz 1 ano que a gente chegou aqui no Canadá. Então acho que valeria, assim, fazer um balanço, fazer uma análise de como foi esse último ano aqui das nossas vidas. Bom, a gente chegou no dia 9 de janeiro, a gente saiu do Brasil no dia 8, chegou na madrugada do dia 8 pro dia 9, a gente ficou no hotel perto do aeroporto, pra aí sim, no dia seguinte de manhã, a gente ir pro Airbnb que a gente tinha alugado pra passar os primeiros dias e aí sim procurar apartamento. E eu lembro, assim, que quando você chega, é, assim, vários sentimentos, né? Primeiro, assim, você tá empolgado, que você tá realizando seu sonho, uma coisa que você planejou por muito tempo e tal, mas é claro que dá muito medo também. A gente não tinha alugado apartamento ainda, a gente só tinha alugado uns dias no Airbnb pra gente procurar aqui. Então a gente não sabia o que ia ser, se a gente ia conseguir lugar pra ficar, o que ia ter que fazer. Sim, a gente conseguiu tudo dentro do prazo, conseguiu um bom apartamento, então acho que logo de cara a gente já foi se surpreendendo como algumas coisas assim
funcionam melhor do que no Brasil e tal. Mas isso não quer dizer que não tenha sido difícil. Eu vim e fiquei 2 meses sozinha aqui, porque o Cris tinha que terminar um projeto no Brasil, então ele veio comigo, eu tinha que começar as aulas no início de janeiro, depois ele voltou pro Rio, ficou 2 meses no Rio trabalhando e eu fiquei sozinha aqui. Então, o início da nossa vida aqui fui eu. sozinha, no novo país, tendo que falar outra língua, sem nenhum conhecido, tendo que conhecer novas pessoas e tal. Foi um baita desafio. Acho que a primeira coisa que me vem na cabeça quando eu penso nesse último ano é assim, foi mais difícil do que eu pensava. Eu acho que sempre vai ser mais difícil. Ponha isso na sua cabeça, que é sempre mais difícil. A gente sonha muito, a gente idealiza, não é que a gente não seja realista, mas é porque a gente sempre, quando a gente faz um planejamento, eu no meu caso faço um planejamento pensando em chegar num objetivo. E meu objetivo tá lá na frente, meu objetivo é muito bom pra mim, é o objetivo que eu quero e tal. Só que a gente foca muito no objetivo e esquece que tem esse caminho que é um pouco mais complicado. E a gente, vale a pena porque é pra chegar no objetivo e tal. Mas na hora que a gente tem que viver aquele caminho, bem complicado. Isso é uma das coisas assim que eu ouço muito de brasileiro que vem pra cá. Eu acho que todo mundo tem que ter essa consciência. Acho que sempre vai ser um pouco mais difícil do que você espera. O que não quer dizer que seja nada que não dê pra passar e tal. Nem arrependimento zero. Eu achei que foi mais difícil porque eu imaginava até que seria um pouco mais fácil pra mim. Não foi a primeira vez que eu me mudei pra fora do país e tal. Inclusive, da primeira vez eu me mudei sozinha, sozinha mesmo. Eu não era casada, não tinha ninguém, fui sozinha morar na Argentina e tal. Então eu imaginava assim, se eu conseguir sobreviver em Buenos Aires, como é que eu não vou sobreviver em Toronto, né? E depois eu já até fiz um vídeo falando sobre isso, sobre uma das coisas que a gente não leva em consideração quando vem pra cá, que é a questão das coisas que a gente abre mão. Então eu cheguei à conclusão de que foi mais difícil pra mim esses primeiros meses de adaptação em Toronto por causa disso. Porque quando eu fui pra Buenos Aires, eu tinha 20 e poucos anos, tinha acabado de me formar da faculdade, tipo, deixei a casa dos meus pais pra morar sozinha pela primeira vez, era tudo novo, muitas possibilidades. Assim, eu não tinha nada, não deixei nada pra trás, não tinha nada a perder. Então, assim, tava fazendo minha vida. Aqui não, quando eu vim pra cá, eu abri mão de muitas coisas no Brasil. A gente abriu mão também, quando o Cris veio, também abriu mão de muita coisa. Eu acho que isso talvez tenha sido o que me pegou mais, assim, que eu não contava. Tem que abrir mão das coisas que eu gostava de fazer, do meu trabalho, de trabalhar menos. Meu projeto praticamente ficou parado em 2016. Um projeto assim, que eu tava trabalhando, larguei o mundo corporativo pra cuidar, fazer um negócio meu e tal, e tava indo bem, tava começando a deslanchar e tive que pausar porque não dava mais pra trabalhar. E acho também que a gente tinha uma vida muito confortável assim no Brasil. E pra falar a verdade, a gente só percebeu que a gente tinha uma vida confortável no Brasil quando a gente chegou aqui. Eu e Cris, a gente sempre teve um perfil bem básico, a gente nunca fomos pessoas assim, esbanjadoras ou gastadoras ou de ostentação, a gente nunca foi disso. Mas então, talvez por isso a gente não tinha na nossa cabeça que a gente tinha uma vida muito mais privilegiada do que a gente achava no Brasil. Então, por exemplo, quando chega aqui e o dinheiro é limitado e tem que fazer compras no supermercado e tem que. E você se lembra que há umas semanas atrás eu estava no Brasil e, tipo, isso não era problema. Você chegava no supermercado e comprava o que queria. Eu quero experimentar essa carne, esse corte novo, que eu nunca experimentei. Eu quero experimentar esse sabor novo e isso e aquilo. Aqui, por exemplo, não sei, eu ia no supermercado Eu lembro que às vezes eu tinha que ir no supermercado e pensava assim, que eu vou comer essa semana? Essa semana eu vou comer o que tiver em promoção. não tinha opção. Então, tipo, se o frango tivesse na promoção, era o que eu ia comer naquela semana. Se o peixe tivesse na promoção, era o peixe e as verduras, de acordo com o que tivesse na promoção. Então, assim, e aí a gente começa a perceber que a gente tinha, sim, pequenos luxos que a gente não percebia, sabe? E aí, quando a gente vem pra cá, a gente vê a realidade, assim. Brasil, assim, eu vejo que tem muito essa historinha, assim, o Canadá precisa de brasileiros, o Canadá está desesperado por profissionais brasileiros e tal. Não sei se eles fazem isso pra... Eles devem fazer isso pra ganhar audiência, assim, porque, na verdade, a realidade é um pouco diferente. Não falta emprego aqui, se você chegar disposto a trabalhar, você vai trabalhar e tal,
Mas não é aquele paraíso que vendem, inclusive para profissionais que vêm com a residência. Os canadenses, eles têm uma certa. As empresas canadenses têm uma certa. Tem uma certa barreira para quem ainda não tem o primeiro emprego no Canadá, que não tem essa experiência, que não tem esse background, assim, tipo, essa, né, esse certificado, esse é um bom trabalhador e tal. E se você não tiver uma experiência no Canadá e tal, é muito difícil conseguir esse primeiro emprego. Depois que você consegue o primeiro emprego na sua área, é relativamente tranquilo, porque o canadense, ele é um povo assim muito aberto a estrangeiros. Então, tipo assim, ninguém vai te tratar diferente por você ser brasileiro ou de qualquer outro país. Então, se você entrar numa empresa, você trabalhar bem, você vai fazendo contatos, vai conhecendo pessoas, daí é muito mais fácil de você conseguir outros empregos e você subir na sua carreira. Mas o início foi mais difícil. Abrir essa primeira porta, no caso do Chris, né, que é quem veio para procurar um emprego para trabalhar, foi bem complicado. E o Chris tem um currículo muito bom. Então a gente imaginava assim, ah, com um currículo bom a gente está garantido e tal. Quem não vai querer contratar o Chris e tal? E foi complicado no início, sabe? Porque você mandava currículo e não tinha resposta. E aí a gente foi se informar com alguns brasileiros, assim, o que acontecia e tal. E na verdade, a gente até considera que o Chris teve bastante sorte, assim. Na verdade, a gente correu muito atrás. Eu ia com o Chris em eventos de networking, fazer contatos, conhecer pessoas. E aí foi numa dessas que ele conseguiu, sabe, meio que romper essa barreira para se apresentar para a pessoa certa, para que a pessoa certa possa escutá-lo e ver, ah, esse cara tem alguma coisa aí que acho que é bom, então vamos chamá-lo para entrevista. E aí foi que as portas começaram a se abrir. Mas assim, existe uma mentirinha aí, sabe? Existe um exagero de que é muito fácil conseguir emprego aqui no Canadá, na sua área, se você vier bem qualificado. Isso é uma das grandes dificuldades que a gente teve. Mas assim, depois desse 1 ano, agora a gente, assim, tá no caminho, a vida ainda não tá perfeita aqui. Eu sempre falo, o Chris conseguiu um bom emprego, tá super feliz e tal. Eu continuo tendo que estudar para manter o visto. A gente quer conseguir a residência para eu não ter mais que estudar, porque além disso tomar muito tempo e não me permitir trabalhar e trabalhar nos meus projetos, fazer aquilo que realmente eu gosto de fazer, porque não é só uma questão financeira, é uma questão de realização pessoal, né? Eu sempre trabalhei fora, sempre tive meu dinheiro, sempre fui independente. Então também é uma questão de realização minha, de uma coisa minha, de querer fazer minhas coisas e ter meu dinheiro. Também por uma questão de a faculdade é muito cara e é um dinheiro assim que é muito caro, que faz muita falta pra gente. Então, essa é uma das coisas assim que a nossa meta de 2017 agora é a gente conseguir essa residência, ou pelo menos encaminhar pra gente conseguir aí os nossos papéis canadenses pra gente ficar de vez. E aí isso já abre muitas portas, abre portas, sei lá, pra você financiar um imóvel, abre portas, até facilita até pra você ter conta em banco, juros são menores, é tudo mais fácil, né, digamos. Olhando assim para 1 ano atrás e como tudo começou, eu acho que a gente tá muito bem. Eu acho que eu tenho é só que agradecer mesmo, porque agora a gente tava comentando com o Cris que agora a gente abre a geladeira e tá até cheio. Então assim, agora sim a gente já pode comer o que a gente gosta, sem muitos exageros, mas já dá para comer o que gosta. A gente ainda não tem aquele padrão que a gente tinha no Brasil de poder sair para comer fora e ir a bons restaurantes sempre, mas a gente já começa a sair mais um pouquinho. Esse primeiro ano não deu muito para aproveitar a cidade, porque foi um ano assim realmente de dinheiro bem curto, então não podia muito sair a museu ou sair para jantar e tal. Tudo que eu sempre quis fazer, morando numa cidade que me permitia fazer tudo isso e tal, a gente ainda não conseguiu fazer. Mas agora a gente já começa, assim, já pode sair para jantar, assim, no meu aniversário, alguma ocasião especial, a gente já consegue frequentar alguns lugares que antes a gente não frequentava. Então, assim, a vida tá caminhando. E olhando para trás, apesar de eu ter achado, assim, que foi mais difícil, no fim das contas, agora, 1 ano depois, pensando de uma forma mais na cabeça, mais aberta e já entendendo o que é o Canadá, eu acho que a gente foi super bem, que foi um ano muito bom pra gente. Eu não tenho do que reclamar. A adaptação, assim, não tenho o que reclamar. Eu adoro os canadenses, adoro os estrangeiros também, né? Porque aqui,
praticamente todo mundo é estrangeiro. Aliás, é difícil ter canadense. Assim, a adaptação foi super bem. A gente mora num lugar legal, a gente conhece pessoas interessantes, a gente já começa a conhecer lugares legais, então acho que eu não tenho muito o que reclamar. Acho que o melhor que a gente pode fazer agora é continuar no caminho que a gente tá seguindo, porque até agora tá dando certo, então vamos seguir esse caminho pra melhorar, né?